para você ligado na Globo. Atenção redobrada, porque a bola vai rolar nesse clima. Maracanã com um grande público, o cenário muito bonito. Você ligado na Globo vai acompanhar. Fluminense contra o Flamengo. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Promete ser um grande jogo. Faz o corte. Isla. Rodrigo Caio. Gustavo Henrique. Arrascaeta. Diego. Willian Arão. Felipe Luiz livra o time de mais uma. Iago. Danilo Barcelos. Lucas Claro. Calegari. Luiz Henrique. Vai pra jogada de fundo. Martinelli. Gabriel. Boa bola. Foi boa bola, hein? A torcida gostou da trama. Dá uma disputa. Olha que boa bola! Nonato. Luiz Henrique. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Felipe Luiz no apoio. Tem até espaço para cruzar. Faz a jogada. Dominou. Chegou perigosamente. Pro gol! Gol! Gol do Flamengo! Bom, sai um gol que de repente fico sempre me perguntando qual vai ser a postura do time que faz 1-0, né? Ultimamente a gente vê às vezes os times com pouco apetite para fazer o segundo, mas pensando em resguardar. Cabeçada espetacular, a chance do gol! Para fora! Perde a chance do jogo!
Bola esticada. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Usou habilidade, tocou, boa bola. Rodrigo Caio. E rasga para longe. Olha para bater pro gol. Voltou o rebote. Ele chutou, mas não pegou em cheio na bola. E o árbitro apita o final do primeiro tempo. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Pensa, pensa, estica a bola. Mais uma bola esticada. Fred, Fred faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Afasta o perigo. Lucas Claro. É, ficou apertado e acabou se complicando. Bateu! Pro gol! Gol do Fluminense! Sofreu, tomou susto, mas agora bota um sorriso no rosto da galera! E faz um gol em grande estilo! Bola pro fundo do gol! Rodrigo Caio. Opta pelo lançamento. Bateu pro gol, perigoso! Pro gol! Gol do Fluminense! Jogo! Gol confirmado! Salve, Spínola! Ô, Kleber, na hora da disputa tem realmente um contato, mas eu... eu não vejo um movimento de empurrar, não vejo um movimento de fazer a carga. Para mim, o gol legal, Kleber. Luca faz o passe mais longo e foi bom. A chance do gol! Limpou, dá até para arriscar o chute. Isla. Willarão. Diego. Abre. Bem na esquerda. Bruno Henrique. Foi derrubado, é falta. Limpou por dentro. Pra fora. Vai ter que começar tudo de novo. Agora é cuidado com o contra-ataque.
Caio Paulista. Everton Ribeiro manda para frente, arma a correria. Foi boa a bola, hein? Ficou de frente, pode bater. Toca a bola à frente. Felipe Luiz. Rodrigo Caio. Ele marca a falta. Ele deu o carrinho dizendo que não acertou o adversário. É o tipo da falta que o juiz não perdoa. Carrinho é aquela história. Depois que você disparou o carrinho, não para mais. Vai terminar o jogo. O árbitro apita. Fim de jogo. Num jogo muito bem disputado, vibrante. Grande jogo, né, Casa? Grande jogo, fantástico. É, era aquilo que a gente esperava mesmo na atualidade, era isso aí. Agora é hora do Segue o Jogo. Gustavo Villani chegando aí com a Ana País. Segue o Jogo na Globo. Grande abraço, boa noite. Futebol na Globo, aqui é emoção.